As bem armadas. Vai pela esquerda, lê o manual, pode ser. Espera até eu contar até três. E um, dois... Inacreditável. FBI, para! Põe a mão na cabeça! Tá legal, tá legal. Mão na cabeça! A gente vê isso lá fora. Surpresa. Checamos a casa toda, não tem nada. Isso aí. Bom, o lugar tá limpo, Ashburn. Parece que a sua teoria tem alguns furos. Encerrando, rapazes. Acha que tá limpo, né? Ah, aqui vamos nós. É, foi o que disseram ano passado, antes de eu prender o assassino de Red Falls. De novo? O que, que é isso? Sobra de costela assada? Será que é isso? Não sei, talvez esteja errada. Ou... talvez não esteja. Não. Bem fechado, coberto de cera. Respeito isso. Droga. Gostei bastante da carne para distrair o cão. Pode até ter enganado o animal que melhor respira no mundo. Mas eu não caí nessa. E, infelizmente, não é o que eu tô procurando. Por que, que a gente não vai direto ao ponto? Tem armas na casa? Eu não sei nada de armas. Interessante. Obrigado. Eu devo estar errada. Sabe? Espera. Quem sabe esses caras estejam certos. Coisas estranhas já aconteceram, não é, gente? É armadilha. Meteoros, cometas, uma moça que se casou com Pete, ele nem sabe contar até três. Viu? Tá vendo? Ai, tão frustrante. Adorava essas casas durante a época da lei seca. Sabem o que é lei seca, não é? Sim, fazer sexo por dinheiro. Sério? Sério? Não. Bebida alcoólica. As pessoas adoravam beber, mesmo sendo proibido. E essas casas tinham recantos onde escondiam a bebida. Como esse aqui. Tem uma coisa atrás de mim. Tem, não tem? Ah, droga. Agora pode encerrar. Cavalheiros? Eu não acredito nisso. Mandou bem, tonto. Vambora. Difícil acreditar que ela é solteira. Logo abaixo dá pra sentir uma pequena ruga que está entre a cartilagem. Ai, isso é impressionante. Tá vendo isso? Olha lá. Nós fazemos uma incisão bem aqui. Incrível, né? Não é muito incrível, né? É um pouco diferente. Abóbora! Da traqueostomia cirúrgica. Aqui, gatinho! Aposto que você está na vizinha de novo, né? O pescoço do paciente ali, pois são feitas as incisões. Abóbora! Vem! Vai pra casa. Eu te vejo amanhã. Isso. Abóbora, meu gatinho lindo. Já falei pra ficar longe dessa moça estranha. Eu, promovido pra Washington. Substituto a ser escolhido. Lo siento. No voy a poder llegar temprano. Llama a los vecinos y diles que... Lo siento. Perdón. Nossa. Sua esposa não gosta que trabalhe até tarde. O que você quer? Ah, eu só vim falar que eu tenho observado os agentes dando uma olhadinha no que andam fazendo, sabe? Ficando de olho neles. Ah, supervisão. Supervisão. Sim, senhor. Olha, Ashburn, não tomei nenhuma decisão ainda. Ah, claro, não. Todo mundo merece uma chance.
Eu não sei se você é a pessoa certa para esse cargo. Como é que é? Desculpa, eu não entendi, eu tô confusa. Vem comigo. Senhor, eu não tô entendendo. Eu resolvi mais casos do que qualquer agente aqui. Não era para fazer isso? Você é uma ótima agente. Existem muitos outros ótimos agentes. Bom, ninguém resolveu o caso do assassino de Red Falls. Ashford, não é segredo que os outros agentes não gostam de você. Quê? Recebi várias reclamações de arrogância, de competitividade, exibicionismo. Vê se para com isso. Muito bem. Temos uma situação em Boston. Os federais ouviram rumores sobre um cara chegando. Simon Larkin. Não sabemos como ele é, de onde ele vem, nada. Achamos que este cara faz o trabalho pesado para ele. Julian Vincent. Dá pesado, desgraçado. Assassinato, extorsão. Ele age assim. O problema com caras assim é que todos ficam com medo de falar. Faça suas malas, eu vou te mandar para Boston. Sabe como entrar na cabeça das pessoas. Se quiser achar o Larkin, ache o Julian. Se fizer isso bem, vamos falar sobre o cargo. Aí, o Rojas me mandou. Ele disse que você é muito boa. Sou, amor. O que está procurando? Qual é o seu nome? Champaz, qual é o seu? Champaz? A sua mãe te deu esse nome? Não exatamente. Valens, o capitão quer saber quando você vai voltar. Olha só, fala pra ele que estarei aí às vá pro inferno em ponto, tá bom? Se não tiver trânsito. Obrigada. Acho que tá meio caro, hein? Tá caro? Você tem troco pra 100? Tem um 100 aqui comigo. Não, amor, eu não tenho troco pra 100. Ah, tá legal, deixa eu ver. Ah, que é isso? Não dá pra fazer um descontinho pra mim, não? O que tá rolando aqui? Aí, eu não quero troca nenhuma, tá bom? Ah! Não, oi, tudo bem? Tá querendo um programinha com a minha garota ali? É a cafetina dele? Não, somos só amigas, não é? Tá legal, bom, é que isso é meio que só entre mim e ela, então vamos... Ah, tô meio invadindo o seu espaço aqui. É meio isso. Eu não quero fazer isso, deixa eu ver se isso vai te ajudar. É, tá legal, olha... Eu só quero... que bom que eu não comprei trocas de você. É, mas... dá pra imaginar isso? Isso teria sido ruim, não é verdade? Teria sido ruim. É verdade, falso. Escuta, tenho que perguntar. Tá. Sabe, mas que seja, amigo. Me fala, o que tava rolando aqui? Ah, a gente... Só tava, sabe, ela parecia um pouco triste, então eu resolvi dar uma carona pra casa. Você tava deprimida? Ele ia te dar uma carona até em casa? É, eu tava tentando te animar. É, mas que bonzinho. Sabe quem tá triste? O Frank que tá ali. Não é, Frank? Você não fica triste por se mijar e cagar todo? Tinha triste aí, Frank? É, talvez você possa colocar ele no banco de trás. Quer cagar e mijar no carro desse cara? Olha, será que dá pra abrir a porta? Frank, quer cagar na calça e entrar no carro? Ah, que ótimo, tá aberto. Eu posso colocar o Frank lá atrás. Ele pode se cagar e se mijar até ele ficar feliz. Eu tenho umas toalhas. Tudo bem com você? Eu queria ver um documento seu. Ah, qual é? Por favor. Ah, olha, eu vou pegar a sua carteira toda, tá? Ah, ótimo. Quer saber? Fiquei com medo de não ter esposa e um monte de filhos, mas tô vendo que você tem. Qual o nome dela? O nome dela é Bela. Ah, Bela, lindo. Aí, pode me emprestar seu celular um minuto? O meu acabou a bateria. Por que você quer meu celular? Porque pedi o seu celular. Me dá a porcaria do celular e cala a boca. Aí, você não pode, tipo, me dar uma chance? Tá, vou te dar uma chance. Alô? Oi, quem é? A Bela? Não faz isso, não faz isso, não faz isso. É a policial Mullins. Eu tô aqui com seu marido. Você é o Spock? Não, ele teve um acidente, infelizmente, mas eu... eu tô aqui com ele, com uma prostituta. É mentira, Bela, ela tá mentindo. Ah, essa não é a primeira vez, não é? É, ele tá chorando porque eu tô quebrando a mão dele. Ah, ela disse pra fazer mais forte. Tá bom, Bela, isso é pela Bela. Precisa seguir seus instintos, Bela. Tá, de nada. É, acho que ela vai queimar sua tralha hoje. Qual é? Você não entende? Ela acabou de ter um bebê, tem muita coisa rolando lá embaixo. Eu não vou tocar naquilo. Tira o cinto de segurança e vem aqui pra fora. Ah, qual é? Por favor. Não, você parece ser um cara razoável. Tira o cinto. Me ajuda. Olha, eu adoro ver um cara que depois que a esposa pariu o quinto maldito filho, reclama da vagina arrebentada dela. E aí, não quer nem tocar nela. Sai do carro. Sai daí, cara. Sai do carro. Sai do carro. Espera! Você pediu meu celular! Você só pediu meu celular! Tá quente! Tá quente! Tomara que queira o seu pinto!
Olha, o Rojas! Meu imbecil favorito! Olha só o que eu achei! Ah, não, vou estragar um pouco o seu negócio, mas que pena. Ai, eu nem sei do que você tá falando, eu só fico aqui nessa esquina fazendo os meus sudokus, tá ligado? É mesmo? Pra começar é sudoku, imbecil. E tá querendo dizer que tá aqui por coincidência, bem no meio de todas as prostitutas. Dona, me fala uma coisa, por que tá encanada comigo? Você devia ter vergonha de si mesma, tentar ferrar um negro bem-sucedido. Você é racista. Não vem com essa besteira de racismo pra cima de mim. 9 em cada 10 caras com quem transo são negros. Dona, sabe o que eu acho que você precisa? Precisa descer essa rua e tirar umas férias, tá bom? E depois fica numa boa. Relaxa, fica numa boa, tá bom? O que é isso? Pega aí. É, foi o que eu pensei. Uma melancia. Uma melancia? Você é doida, viu? Eu falei que você era racista. É, tentei te atropelar com o meu carro. Vamos ver o que você tem aqui. Ah, olha só! Olha só, isso nem é meu aniversário. Você plantou isso em mim, dona! Isso não é meu, sim. Cala a boca, senão enfia a melancia em você. Levanta. FBI, filial de Boston. Levi? Sim. Agente federal Sarah Ashburn, da sede de Nova York. Oi, tudo bem? Preciso dos arquivos dos traficantes conhecidos da área. Claro. Sabíamos que vinha. Uhum. Na verdade, eu estava te esperando. É. Eu te levo à tua mesa. Ah, não vai ser necessário, não vou ficar muito tempo. Tá bom. Eu posso levar isso? Obrigada. Cadê? Ô, ô, ô! Aí, Ashburn! Ashburn! Ai! Você está bem? O que, que foi? O que, que é? Calma, é um traficante pequeno. Acaba de ser preso em East Boston. O nome é Terrell Rojas. Bom, tá. Ótimo, muito obrigada. Boa sorte aí. Não é questão de sorte, amigo. Não é sorte mesmo. Caramba, isso foi quase legal. Quase. Polícia de Boston. Qual é? Vai estacionar hoje ainda? Ah, legal. Aqui, vamos nós, finalmente. Aí, eu vou colocar aí. Não! Ei, volta aí, volta pro carro. Ei, cretina. FBI. Ei, você precisa dar entrada. Capitão Woods. Ah, obrigada. Capitão Woods? Cristo. Desculpe. Em que posso ajudar? Agente especial Sarah Ashburn. Tem informações de que prenderam um traficante chamado Terrell Rojas. Pois é, só que detetive Mullins não voltou do almoço ainda. Eu sei que ele não vai se importar. Ele é ela. E Mullins não gosta que falemos com suspeitos dela. Eu vou dizer o que eu penso. Acho que cada segundo que estamos aqui está interferindo numa investigação federal. Então, faça a gentileza de levar o Sr. Rojas para uma sala de interrogatório. Obrigada. Agente especial? Sim. Por aqui. Tá bom. Agente especial? Sim. Agente especial.
posse de droga com intenção de vender, que é uma... Acusação de drogas classe D, capítulo 94, seção C. Eram baseados em uns saquinhos de cocaína. Desde quando isso é ilegal? A resposta para sua pergunta é sempre. E com seus antecedentes, pode pegar 25 anos e umas multinhas bem pesadas. Eu não tô nem aí pras multas, são 25 anos. Tá, então não importa. Vamos ver o que me diz disso. Hã? O que acha disso? Sabe o que eu acho? Eu acho que alguém não quer outro alguém traficando em seu território. Mas você ainda está aqui e está vivo. Por que isso? Pra quem trabalha? Ninguém. Pra quem trabalha? Ninguém. Pra quem trabalha? Ninguém. E se eu te contar, vão me esquartejar em milhões de pedacinhos. Mas que troca. Cretina. Ai, meu Deus. Que burra. Desgraçada. Todo mundo tem que estacionar na minha vaga. Ai, que porcaria. Esticadinha de terno. Ai, droga. Ai. Ai, eu falei. Eu ia estacionar lá. Ela roubou a minha porcaria de vaga. Ah! Eu não quero que cumpra pena. Eu não quero que seja esquartejado em milhões de pedaços. Ai, eu posso proteger você? Eu posso, mas você tem que me ajudar. E vou. Vai me ajudar? Vou. Me diz onde eu posso achar o Julian. Eu não trato com ele. Eu pego minhas paradas com uma vadia chamada Tatiana na Avenida Newkirk. Descreve ela pra mim. Bom, ela tem olhos castanhos. Ok. Ela tem um bundão e uns peitões. Uns baita peitões. Tá bom. Pode ser um pouco mais específico? Tá. Tipo, uns peitões desse tamanho. Ok, obrigada. Que pecado. Não. Ah, é, a gente tá numa festinha alegre. Sai fora do meu caminho. Vamos pra um quarto. Tim, você ainda me deve 40. E amanhã vão ser 60. Cabeça de bagre. Por que essa sala tá vazia? O que, que eu te falei sobre mexer nos meus prisioneiros? Ele está no interrogatório. Por que ele estaria no interrogatório quando eu estou bem aqui? Eles vieram e levaram ele. Como assim eles? É melhor que sejam duas de mim. Eram duas de mim? Foi uma moça, ela era... Eu sou uma moça, eu vim aqui pegar... Não, não, era uma moça diferente, era gentil. Eu sou gentil, droga. Por que, não, que ela não, foi não. gentil com você? Ela me fez dar as chaves. Olha só, eu vou fazer você se curvar. E vou enfiar a mão na sua bunda até o seu bolso e pegar as chaves da sua casa. Depois eu vou até lá, entrar pela porta da frente e te matar enquanto dorme. Eu acho que eu tenho uma boa ideia do que estamos procurando e eu agradeço pelo seu tempo. Nossa, dona, você tirou o dia pra me atazanar, né? Desculpa, eu... Não, não vou desculpar você. Passei os últimos 30 minutos pensando em como te matar. Desculpe, quando nos conhecemos? E ela, sua advogada? Eu... O que, que foi? Você é vendedora de seguras? Vende terno de merda? Eu sou agente especial Sarah Ashburn. Posso ajudar? Você pode pegar tudo isso, levantar e cair fora, porque essa sala é minha. Você ia ser interrogada por um detetive? Eu sou uma detetive e esse é meu criminoso. Ah... Tá, eu entendi agora. Bom, detetive, o senhor Rojas vai continuar comigo agora. Não. É questão de jurisdição. Não, então, não vai dar, não. Então, os esforços serão devidamente reconhecidos. Muito obrigada. Ah, ótimo. E se estiver tudo bem pra você, eu poderia fechar a porta quando sair? Vou fechar a porta em você. Pode deitar aqui e pôr a cabeça na porta? Aí eu vou bater nela umas 157 mil vezes. Ah, moça, é melhor correr. É melhor Fica calar quieto. A boca. Corra como o diabo da cruz. É melhor ficar quieto. Levanta daí e vamos resolver isso lá fora. Tá, olha, eu não vou lá pra fora. Vai se levantar e vamos resolver isso lá não, fora. Não, senhora, eu não vou sair. Ótimo, então resolvemos Alguém aqui dentro. Alguém pode, por favor, remover tá, da sala de interrogatório. Doença mental não é motivo pra se envergonhar. Acontece em muitas famílias. Eu vou bater em você. Você não vai me bater, não vai mesmo. Eu vou bater em você e arrebentar não, todos os seu botões. Dedo. Eu vou não aponta o seu dedo. Não toca nos meus botões. Não toca nos meus botões. Para! Não ponha essas merdas de mãos em mim. Eu vou arrancar essa presilha ridícula do seu cabelo. Eu vou arrancar. Para! Eu quero as duas na minha sala agora. Não. Não estão ali. Não tem nada que eu possa fazer, Mullins. O FBI tem jurisdição. Talvez esteja aqui. Ah, qual é? Talvez esteja aqui? Para. Não. Dá não. Pra parar? Elas não estão aqui. Deixa o que ver. Ela tá fazendo? Não, estão aqui embaixo. Ela tá procurando minhas bolas. Ah. Aí, alguém viu as bolas do capitão? Me avisem, são deste tamaninho, só que menores. São como ervilhas ou tipo bola de gude ou se já viram bola de rato, são metade delas. São bem pequenas, são bolas bem miudinhas, bolinhas de menina. Se meninas tivessem bolas, se acharem bolinhas bem pequenas de meninas, que sejam tão pequenininhas e encolhidas,
Me avisem, porque vou colocar de volta no escroto dele. Para já com isso, Mullins. Que tal você fazer alguma coisa pra variar? E você quer que eu faça o quê? Gostaria que ficasse do meu lado e parasse de ser assim tão decepcionante como o resto dessa gente. Isso foi profissional. Ah, isso não é profissional? Ah, deixa eu ser profissional. Deixa eu te ajudar, pega sua bolsa. Foi muito maduro. Deixa eu arrumar essa meleca. Opa, peraí! Ei! Boas notícias! Achei as bolas dele! E num saco transparente. Pode curtir. Enfia naquele lugar. Policial do ano, continua assim. Esse trabalho tá acabando comigo. Sabe quantos anos eu tenho? Ah, 58. Eu tenho 43 anos de idade. Uhum. É que eu sempre arredondo pra cima. E eu tenho um filho de 5 anos que me chama de vovô. Tá certo. Enfim, senhor, se puder só, sabe, mantê-la longe de mim, seria de muita ajuda. Ela roubou suas chaves, não foi? É, roubou. Sabe onde eu posso achá-la? Ela deve estar no O'Flanagan, né? Um bar descendo a rua. É meio barra pesada. É melhor você ir de colete. Okay, I'm Rambo, I'm Ramshack. I'm the set, she's like rat traps. On top of that green like grass ass. That's what we got here, like snapbacks. I get in where I fit in, put up then I put in. Tryna find a ass, I can put my fucking foot in. Run this shit, no, run this shit. Don't give one fuck, bitch, I'm in this shit. Senhor, esse lugar está aberto? Tem alguma porta para... poderia apontar onde fica para mim com o seu dedo, por favor? Obrigada, muito obrigada. Pode me dar as chaves, agora. Ai, meu Deus, deixou cair alguma coisa? Desculpa, tá? Desculpa. Se preocupa em pegar um cara como o Rojas, mas desperdiça todo esse tempo. E eu poderia ter detido um chefe do tráfico que é muito mais perigoso e fornece pra gente como o Rojas. Mentira. Ah, é mesmo? Quem? Ah, tá bom. Quer ver uma mentirinha cabeluda? Ah, eu acho que é mentira. Foi o que eu disse. Tá aqui a mentira. Olha só que cabeludo. O que você acha disso, hã? Ah, tá vendo? Que isso? Eu estou com uma criança aqui. Ah, desculpa. Eu sinto muito. Desculpa, eu sinto muito mesmo. Ah, aqui é um bar. Aqui é um bar. Não, absolutamente não. Não, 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 não. É porque eu não sei quem é Simon Larkin. Ah, deve ser porque o FBI saiba mais do que você. É, eu tenho o direito de saber o que acontece no meu bairro. Ah, não, na verdade não tem. Você quer saber. E não tem autorização que permita você ler tudo que tem neste arquivo, tá? Tá bom, tá legal. Olha, quando uma merda acontece no meu bairro, eu fico muito emotiva com isso. Eu não devia ter lido o seu arquivo. Eu fui longe demais. Bom, eu aceito suas desculpas. Mas preciso entender que este é um caso muito importante e a informação é muito, muito delicada. Por isso temos essas autorizações. Eu não tenho as autorizações, né? Não tenho as autorizações. Quer dizer, você é do FBI. É. É, então você é um danado de um anjo da lei. Bom, isso é um pouco... Sabe, eu quero que abra bem essas asas e saia voando. Eu aprecio o que disse. Foi ela. Ei! Certamente... Cuidado! Cuidado você, sou uma agente federal. Ah, bom, escuta aqui, sua vadia. Eu também sou uma agente federal, eu trabalho no correio. Bom, eu agradeço o trabalho que faz pra nós nas ruas, obrigada. Pode apostar que agradece. Já vi que ninguém vai receber cartas hoje. Mandou bem, mandou bem. Você dançou, galega bebum. Foi boa. Então estamos aí numa boa? Obrigada. Obrigada. É, o país te agradece. Eu... A ele. E ele a você. Obrigada. Uhul! É. Tá. Bom dia. Otária. Todos os detentos saiam do pátio. Como vai indo, Jason? Quer falar sobre Simon Larkin? Nunca ouvi falar dele. Não mente pra mim. Você é meu irmão. Eu sei quando tá mentindo. Eu sou só um peixe pequeno. Tá legal, eu já ouvi falar do Larkin, mas nunca vi o cara. É, ele é um maldito animal e eu tô tentando impedir que ele te conheça. Que foi, vai arrebentar com Boston e prender um chefe de tráfico? É, pode ser. Você me conhece. É, infelizmente. É, cala a boca. Olha só, eu saio amanhã, tá? Eu vou voltar pra casa. Eu vou ficar bem, eu prometo, tá? Te esperando. Deus, quem você é? Um animal? Olha,
Olha, você disse que ia ficar longe do meu caso. E onde eu te encontro? Bem aqui, na frente do apartamento da Tatiana. O que foi? Eu moro aqui. Ah, que engraçadinho. Sabe o que não é engraçado? Você roubou um arquivo confidencial do FBI. Ah, que engraçado. Não lembro de nada disso. Eu só vou dizer isso mais uma vez. Fica fora, policial. Dane-se, policial. Ai, quer saber? Agora passou do limite. Eu vou ligar pro meu chefe. É, faz isso, mariquinha. Narcótico de merda. Não acredito. Não acredito. Hale. É, Ashburn, senhor. Vou precisar de autorização para suspender uma policial da minha investigação, senhor. Por que trabalhar com autoridades locais é um problema para você? Senhor, não é. Eu entendo como isso pode soar vindo de mim. Mas eu acho que essa criatura tem mesmo um problema mental. O capitão dela disse que ela cresceu nessas ruas e as conhece melhor do que ninguém. É uma vantagem para nossa investigação. Senhor, eu... Não. Apenas trabalhe com ela. Me mostre que pode fazer isso ou esqueça a promoção. Bom, senhor, não precisa tirar o distintivo dela. Eu acho que eu posso... resolver isso, senhor. Ok. Obrigada. Tchau. Sabe, eu... É que eu acho que começamos com o pé errado. Ah. Eu não conheço Boston e você, obviamente, tem muitos recursos e muito conhecimento sobre a área que podem ser, sabe? Podem ser úteis. Provavelmente é muito. Então, talvez possamos trabalhar juntas. Tá, não preciso da sua ajuda pra pegar o Larkin. Você nem sequer teria sabido sobre o Larkin se não fosse por mim. Então, obviamente, o FBI pode ter informações que você não pode, tá? E tem muito mais de onde vieram essas. Muito! Talvez só precise ouvir um pouco de eu preciso da sua ajuda, Mullins. Não, eu não vou fazer isso. Tá bom, então pode voltar pro seu carro. Isso é ridículo, tá? Eu sou uma agente do FBI, você é uma policial. Isso não é... Preciso da sua ajuda, Mullins. Eu preciso da sua ajuda, Mullins. Meu Deus, que foi isso? Uma festa do sussurro? Quero que o terceiro andar ouça. Preciso de sua ajuda, Mullins. Talvez com um pouquinho de eco no Mullins. Eu preciso da sua ajuda, Mullins, Mullins, Mullins. Anda, sai. Deus, até nisso você é irritante. Eu vou trabalhar com você, contanto que fique claro que esse é o meu caso. Isso não está correto. Ah, não, tchau. Fico feliz que veja do meu jeito. Cuidado com o carro. Troca. Sai, eu abro. Dá pra você, eu abro. Quer soltar? Eu tô abrindo. Eu abro. Abri. Merda. Senhora, não pode. Desencano. Desencano. Deixa que eu faço isso. Eu fui treinada em entrevistas. Entrevista? Tá se achando apresentadora de TV? Eu pensei em entrarmos lá e esquentar a chapa dela. Desculpa, o que isso significa? Como assim? Eu e você esquentar a chapa. Vamos lá, vamos interrogá-la, vamos pegar um baita susto nela. Não falamos interrogatório, é muito agressivo. Regra número um, açúcar é melhor do que porrete. Esse é um ditado muito furado. Tá bom, bom, gostamos de criar um interesse pessoal genuíno no indivíduo, permitindo a eles que se abram. E daí vou executar avaliações de personalidade instantâneas baseadas na teoria de Myers-Briggs, teste de percepção temática e mais uns outros que eu não vou falar pra não te entediar, então... Ai, meu Deus, eu tô entediada até nas bolas. Tá bom, se você não der essa porcaria de explicação chata de novo, vamos tentar do seu jeito. Tá bom, mas só porque é mais velha. Meu Deus... Tatiana Krumova, sou a agente especial Sarah Ashburn e essa é a detetive Mullins. Detetive Mullins. Detetive Mullins. E gostaríamos de fazer umas perguntas, se puder nos dar um momento. Ah, caramba, agora é ruim. Ah. Eu tô fazendo manteiga. Ah, que horror. Que tal outra hora? Ah, que tal agora? Que tal agora, hein, boneca? Agora. Bom, Tatiana, obrigada. Isso é muita gentileza sua, então... Há quanto tempo mora aqui? Eu moro aqui desde que eu me mudei. Meu Deus. Ah, claro. E isso é muito, muito útil. Bom, vamos tentar ser um pouquinho mais específicas. Ah, qual é a sua profissão? Eu sei o que essa cretina faz da vida. O que você sabe, cretina? Ela... Açúcar, sem porrete. Você é búlgara, não é? Não, eu sou francesa, idiota. Tatiana, escutli da veslis zotvora? Eu não tô entendendo o que você tá falando. Bem fajuto esse búlgaro. Olha só, eu falo búlgaro perfeitamente, tá? Eu não tô entendendo do que você tá falando. Por que eu vou pra cadeia se eu não fiz nada? Ah, sei. Bom, ela entendeu o que eu disse, ela só não entendeu o contexto em que eu disse. Ai, Deus, que coisa chata. Tudo bem, já chega, Torre de Babel. Ai, Deus, credo.
Quantos filmes pornô já fez nesse sofá? Ah, o sofá não tá da sua satisfação? Ele não é confortável? Vou ficar quando meu pé estiver na sua bunda. Uau. Assim eu vou ficar confortável. Não me cutuca. Para de me cutucar. Escuta, Tatiana, eu vou falar real. Você quer falar real, não é? Vamos falar real. Tá bom, nós duas sabemos que você fica cheirando o carreiro o dia todo. Cara, como eu te entendo, não tem nada mais que eu gostaria de fazer do que pôr a minha camisola, pôr os meus pés pra cima, até os pegas, curtindo uma boa, talvez umas geladas, uns salgadinhos, uns desenhos. Eu pegaria uma bela tigela de cocaína, meteria minha cara nela, misturada com um pouco de remédio. É o paraíso na Terra, né? Claro. Acamparia a semana inteira por ingresso pra esse show. O que é isso? Dia de treinamento? A semana toda eu acamparia por isso. Mas você, seu monte de estrume, está até o pescoço nisso há tempo. E agora chegou a hora de você abrir essa maldita boca e falar o que a gente quer saber. Você tem razão, é o seguinte. Vou abrir a minha boca. Cai fora da minha casa, idiota! Gostou da minha boca aberta? Cai fora daqui, tá, se manda! Vou fora, tá bom. Tá bom. Você devia parar de fumar, porque é um hábito muito ruim. Tá deixando metade do batom nas suas bitucas. Eu tinha uma tia-avó que perdeu a maioria dos dentes por fumar. É bom saber. Ela brigou muito também. Mas principalmente fumar. Quer saber? A gente vai parar de te encher. Peraí, então... essa não é a porta da frente. Põe as suas mãos onde eu possa ver! Não mexe agora! Quem é ela, sua mula do tráfico? Ai, meu Deus, é misericórdia! Ah, tem bolinha de droga enfiada na bunda! Você quebrou a minha calma, porta! Policial. Fica calma, policial! Quem fecha a porta pra dar um cagão? Sai daqui! Sai agora! Sai você! Não toca nas minhas calcinhas! Sai fora, vaca desgovernada! Fora da minha casa! Qual é o seu problema? Ai, com você é só porrete, nada de açúcar, hein? E aí, você pegou o cigarro? Claro que peguei. Tá. Roubei esses fósforos também. Acho que o cara gosta de ir ao Clube Eco. Tá, peraí. Sério? É sério. A gente vai descobrir, tá? Tá, peraí. Aquele sofá tava um nojo, preciso lavar as mãos. Peraí, você mora mesmo aqui? Foi o que eu disse. Ah... Uau, suas janelas estão todas cobertas. É, eu tenho vidro, só não tenho aquelas coisas de janela. Cortinas, né? Tá falando de cortinas. Que seja, tá bom? Essa aí é a minha família. Ah, é. Que fofos. Quer comer alguma coisa? Não terminei meu sanduíche que comprei outro dia. Ai, meu Deus, não. Obrigada. Ah, desculpa, não tenho ovos pochê em rubis pra você. Não, eu não quis ser rude, mas alguém pode pegar uma baita infecção aqui, só isso. Sei, que parte disso não foi rude? Ah, é só pro seu bem-estar, só isso. Por exemplo, aquela porta não tem como fechar. Alguém pode entrar aqui a qualquer momento, não é seguro. Ninguém vai entrar aqui, porque sabe que mantenho isso bem abastecido. Ah, meu Deus. É, eu sei. Marlin 1894 CB? É. Essa é uma FNPS 90? É, mandou bem. Tem tudo isso em casa? É, e você nem viu meu bebê. Olha só. Oh. Ah, é, meu orgulho. Calma. Essa belezinha pode explodir uma piscina de quintal, se você não quiser a piscina, né? Não brinca. Bonito, né? É, não dá pra recusar esse papo de vendedor, né? Não dá, só se for um imbecil. Ah. Eu não vejo uma dessa desde a Segunda Guerra Mundial. Não, meu Deus, elas acionam de vez em quando. Ponha de volta, devagar, tá, devagar. Não. Desculpa. Metade dessa velocidade. Ah, tá. Eu disse metade. Para de tremer, põe um mindinho embaixo. Comprei na internet, era pra ser maior e diferente, não importa. Vou postar uma crítica negativa. Traficante. Senhoras, aqui estão os resultados do DNA dos fósforos e da bituca de cigarro que pegaram da Tatiana. São duas impressões digitais. A primeira de uma pessoa da pesada. Olha isso. Condução imprudente, agressão, incêndio criminoso. Ih, gente. Sério? Mas quem é esse cara, hein? É o meu assistente. O que é? Sabe que eu sou agente, né? Incêndio? Era uma casa de drogas. Meu Deus, eu acho que eu preciso terminar de ler seus arquivos, porque isso é... Eu acho que você tem que largar do meu pé, senão eu vou socar os seus dentes. Ah, tá bom, tá certo. O que descobriu sobre o cigarro? Tudo bem. É Henk Lesoir. É empresário local, envolvido com tráfico de drogas, mercado negro e também com redes de prostituição. Sócio do Clube Eco. Achamos o nosso distribuidor. Dá pra voltar isso, por favor? Voltar pra qual? Isso é... Ei! Eu não tô afim de você. Seu peito tá invadindo meu espaço. Tá, então não põe o dedo na minha areola. Então contém a sua areola. Pronto, agora estamos quites.
Parece que ele gosta de bater papo. Conseguiu rastrear o celular? Não consegui ainda. Ele compra um pré-pago novo toda semana. Sim. Quando eu consigo hackear o número, ele já comprou um novo. Bom, vamos grampear o celular que ele tiver. Quero saber o que ele tá conversando essa semana. É, pede uma ordem judicial e o grampo. Vamos fazer isso. Se vai me dar ordens, podia me pagar um jantar. Não. Tá bom. Tá legal. Arrumo isso rapidinho. Melhor a cantada. Essa foi fraca. O quê? Eu estava sendo charmoso. Nem sei o que falar. Agora só me sinto mal por você. Ok, bom, Lesoir é sócio do Clube Eco. Vamos pra lá começar a vigiá-lo pra descobrir como pôr um grampo no celular. Me diz tudo o que sabe sobre isso. É só um clube chechelento no centro, eu nunca entrei nele, mas... Tem sempre uma fila de pessoas horríveis dobrando a esquina e chamando a polícia algumas vezes pra apartar brigas. Ai, que merda. O que foi? Só não olha, não olha, não olha. Haja normalmente. Oi, Shannon. Oi, Robin. Gostei muito da nossa noite juntos, mas você desapareceu. É, eu sei, eu tava lá. Posso te levar pra jantar, um cinema ou coisa assim? Amigo, não consegue ouvir como é patético o que tá me dizendo agora? Olha, tem uma moça por aí pra você, mas não sou eu, tá? Talvez seja ela. O negócio de moça dela tá como um sótão velho sujo, cheio de luzes de Natal quebradas, sapatos, bonecas, essas merdas. Por que não dá uma limpada pra ela? Olha, essa foi uma imagem deturpada da minha vagina. O que foi isso? A gente dorme com um cara uma vez e ele já quer casar. Jesus Cristo. Ai, sei o que quer dizer. Quem é aquela? É minha mãe. Ele se prepara para rebater. Erlander arremessa uma bola e rasteira do lado direito no meio das pernas do Cabrera. Vai pro lado direito do campo. Pedroy vai para a segunda base. O que você acha se eu contasse um pouquinho sobre mim? Ai, Deus. Deixa eu ver. Eu fiz faculdade em Yale. Eu tô no FBI há uns 12 anos. Com chance de promoção. Sabe, eu peguei o assassino de Red Falls. É, lembro de achar que ele era inocente. Ele tá na prisão há uns 11 meses. Isso faria de mim uma pessoa horrível se o que você disse fosse verdade. Então eu... Pode dizer ao juiz que pisou na bola. Eu não pisei na bola. Olha, não precisa se borrar assim, não. Eu não tô me borrando, eu só tô... Sou intuitiva. Eu digo o que sinto e normalmente tô certa. Ah, é pegar ou largar. Ah, tá. Eu não sabia. Tá legal. Olha lá, é o nosso cara. É, eu também já vi. Direto para as duas saídas. Ele vai para a mais próxima, que fica nordeste. Eu vou chamá-lo de lá, vou pegar o celular, vou colocar o grampo no aparelho e dizer que o celular dele caiu. É uma tática que eu gosto de chamar de celular no ar. Tá, saquei. Tá bom. Vamos nós. Meu Deus, não tem nenhum fio ligado a essa coisa. O que é isso aqui? É chiclete? É geleca? Não toca nisso, é uma camisinha. Não. Olha lá, ele tá andando. Ok, temos que chegar lá e rebolar com essas gostosas. Ah, isso. Dançar pra chegar perto dele é uma ideia fantástica. Vamos lá. Jesus, não faça. Não faça isso, não faça nada do que está ele fazendo. Ele tá daquele lado? Só vamos achar um banheiro. Eu não tô precisando usar o banheiro. Eu perguntei sobre seus hábitos de banheiro. Tá matando a gente lá fora. Não tá disfarçando. Tira essa droga de blazer. Mas é um bom blazer. Sério? Parece que vai pegar uma mesa e fazer o imposto de renda desse povo. Tire esse blazer. Ai, meu Deus, que isso? Esse blazer de merda. Meu Deus. Já tirei o blazer, já tirei. Não, nem quero ver o que você ia fazer com isso. Agora desabotou os botões. Eu sou uma agente federal e eu... Ah, eu sei, você parece uma. Ai, acha que se topar com ele não vai achar nada estranho, tá? Tá bom. Tá bom agora? Podemos ir? Podemos? Como que pode isso? Eu acho que tá piorando. O meu medo é que se eu te puser no biquíni, você ainda vai parecer uma múmia de merda. Tá bom. Você precisa usar esse linguajar? Precisa. Só tô tentando explicar. Eu tô dizendo que o seu rosto, e seja lá o que tiver por baixo dessa roupa de merda, talvez não seja tão horrível assim. Eu quero que saiba que eu visto adequadamente. Eu... Já sei. É quando essa boca de gamela começa a falar e aí você ainda põe essa... Essa roupa por cima é muito, muito broxante. Tá, e eu vou te ajudar. O que você vai fazer com isso? Só quero que calhe a boca. Ah, meu Deus.
Eu trouxe 5 delas pra Boston. Então eu vou cortar as outras 4. Que tecido mais horrível. Ela era... Tirei isso do pulso. Ela era uma das minhas favoritas. Bom, então diz adeus. Tira logo, tira. Eu só tô tirando. Tá bom, agora parece que eu fui atacada. Não é culpa minha. Ah, é? Eu vou... Ah, a culpa é minha, então. Deixa eu arrumar aqui embaixo. Olha, quer parar de retalhar minha roupa? Eu vou fazer shorts. Todo mundo gosta de shorts. Ai, Jesus, fica quieta. Por favor, só... O que é? Não toca. É esquisito. É estranho. Não toca nessa área. Então não abaixe ou vai enterrar minha mão lá dentro. O que que... Quer parar de puxar as minhas calças? Jesus. O quê? Mas o que é isso? O quê? O que é isso? Para. É uma cinta. Ela segura tudo no lugar. O quê? O quê que vai pular pra fora daí? Nada. Ela só mantém tudo onde é pra ficar. Tipo... É pra uso médico? Não é uso médico. É só pra... Ela mantém tudo onde é pra ficar. Você tem que esfriar essa fornalha. Tá bom. Tem muita compressão e calor. Ela recebe muita ventilação, obrigada. Minha mão tá longe e tá pelando. Tá bom. Então por que você não aproveita e corta um pouquinho mais curto? Porque ninguém tá vendo aí do meu útero. Quer parar? Para. Agora vamos fazer com você. Tá, vamos fazer. Eu não preciso. Eu não preciso disso. Como assim você não precisa? Eu mostro minha sexualidade pelo movimento. Quando eu começo a gingar, é só... Você vai ver. Quer dizer que eu fico assim e você não muda nada? Eu sei, não é justo. Ai, meu Deus. Vamos arrumar a cabeleira? Ah. Ah, merda. Tem um estilo bem quadrado, hein? Merda. Você tem que jogar esse cabelo abaixo aqui. Por quê? Tá parecendo o Darth Vader. Abaixa logo. Misericórdia. Eu vou frisar um pouco com os dedos. Como é que é? Eu vou frisar com o meu dedo. O que é isso? O que significa isso? Não é o que você tá pensando. Manda ver. Tá olhando o quê? O short dela tá fazendo um rebuliço no meu short. Ah, eu sinto muito. Ficou mais tosco do que eu esperava. Beleza, acertou isso. Vamos prosseguir. Estamos mortos. Mortos? Vamos nessa. Tá bom. Entra lá. Entra lá. Como é que eu vou entrar? Entra pra dentro. Entra aqui. Enfia a mão e passa o lado. Calma aí, calma aí. Sai, faz o truque do celular. Eu tô tentando. Faz a merda do celular. Eu não consigo fazer nessa posição. Não. Tá bom, eu tô indo mais uma vez. Cara, deixa comigo. Pode deixar. Eu tirei ela pelo pescoço. Hora da foto. Alguém pode pegar meu celular aí? Larga. Valeu, irmão. Olha, melhor fechar a camisa, só regra do lugar, hein? Seu imbecil! Caramba, vamos nós! Eu peguei esse laranja. Eu preciso de água. Para! Eu vou matar você! Cadê? Entra lá! Eu vou entrar mais uma vez. Tiramos aqui. Tem um monte delas! Oi! Seus movimentos são muito bizarros e eu adoro. Seu cabelo tá macio. A velha cantada do shampoo, né? Eu tô gostando muito. O que é isso? Vamos lá, David. Vem aqui. Sabe, você é a primeira mulher com mais de 40 que me deu atenção. Legal. Quer tomar um drink? Talvez. É só por isso que elas dão em cima de mim, eu acho. Porque toda noite as gatas mais bonitas vêm aqui e elas falam, olha lá o Lesoir. Vem de sainha curta, muita maquiagem, sabe? Parece um monte de gremlins. Ai, não alimenta. Não alimenta depois da meia-noite, não é isso? Elas ficam ainda mais vadias. Dane-se. Me dá um uísque. Eu notei que o leão... Aquele leão... Nossa, incrível. Caraca, mas quem é que ainda continua colocando esses leões lá atrás? 14 a 12. 14 pratas. Essa merda de uísque é mágico. Ele vem com uma motocicleta junto, ele é servido no sapato de Jesus. Pode se sentar no seu colo. Oh, demorou. Ah, que legal. Vem cá. Eu gosto de onde isso vai dar. Eu também. Meu sobrinho conhece o Sil. Tira essa doida daqui, leva ela pra casa. Eu tenho que dirigir o ônibus da escola amanhã. É o meu turno. Não deixou seu número? Eu acho você.
Muito bom, né? É, eu vou ter que dizer que foi incrível. É, foi mesmo, amiga. Toca aqui. Toca aqui. É, não, toca. Toca aqui. Não faça isso. Você faz ficar estranho. Fico tentando tanto não estourar com você, mas você torna isso impossível. O que você tá fazendo? Temos companhia. Ah, merda. Eu vou despistar. Vai deixar. Quer me dar o volante? Não, eu era uma motorista de precisão do FBI. De tão boa, achavam que eu era a instrutora. O que você acha que eu tô fazendo? Para, deixa que você para! Segura aí. Ah! É assim que se despista alguém? Mandou bem. É. Eu tô surpresa. Nossos amigos voltaram. Deixa. Eu vou te mostrar como eu paro uma perseguição. Me diz o que você vai fazer. Merda. FBI, largue a arma. Ah, meu Deus. Mas o que é isso? Sei lá. Agente especial Garrett, DEA, larga! Fala sério. Quem é você, afinal? Quem que foi você, surdo? Eu acabei de falar. DEA, largue a porcaria da arma. Agora, vai! Merda. Desculpe sobre aquilo tudo. Sim. Eu pensei que você fosse um assassino por causa da sua arma. E porque você parece um vilão. Tá, já sei. Tá legal, sou um albino, então parece um vilão, não é isso? Não é isso. É bom, sou do DEA. E deixa eu te falar uma coisa. Estamos de olho naquele clube há quase 2 meses. E aí vocês duas vêm uma noite como duas amadoras e quase acabam estragando a coisa toda. Olha só, obviamente você não tem ideia de com quem você está falando. Sou agente federal. Tá, eu tenho certeza que suas credenciais são muito impressionantes. Assim como essa sua escolha de roupa e shorts bem sexy. É melhor depilar acima do joelho da próxima vez. Tá dando dicas de beleza? Tem um espelho em casa? Escuta aqui, tá bom? Esse lance todo de profissionais mulheres no mercado de trabalho, cara, por mim tudo bem, tá legal? Mas o problema, com todo respeito a vocês mulheres, é que vocês começam a ficar muito animadas, deixam suas emoções tomarem conta, seus hormônios começam a agir, começam a menstruar, e quando menos se espera, estão brincando com um bandido na droga do sofá dele. Ah, com todo respeito a você, quem é sua esposa? Um saco de farinha com um buraco no meio? Olha você... Ei, olha aqui, moça. Estamos morando nesta van há 2 meses, tá legal? E não vamos deixar vocês surgirem do nada e levar todo o crédito. Não quero ver vocês duas nem sequer perto deste caso. Nós temos informantes pra todo lado. Temos segurança pra todo lado. Não precisamos de vocês duas vindo aqui com seu estrogênio bombando em velocidade máxima, saindo em plena luz do dia, acabando com o nosso trabalho, porque somos nós dois que vamos prender esses caras. Droga. Vá se ferrar, bola de giz. Vem mesmo no seu aniversário, querida. É isso aí. Continue andando. Isso ainda não acabou, tá? E pra sua informação, as mulheres nasceram com pelos nas pernas. Sim. Não precisa parar. O que você tá fazendo? Romulo! Entra aí. Tá bom. Você quer me dizer o que aconteceu lá? Nada. Eu vi seu rosto quando você estava olhando os vídeos. E parece que viu alguém que você conhece. Possivelmente o seu irmão? Você não leu isso no meu rosto. Você leu meu arquivo, não foi? Você é uma cretina. Tá bom, eu li o seu arquivo, mas é meu dever saber tudo sobre o caso, inclusive com quem eu trabalho. Eu não gosto disso. Temos que falar com ele amanhã. Onde ele está? Provavelmente com meus pais. Bom, então, vamos até os seus pais. Não posso. Não, eu não posso ir até meus pais. Por quê? Eu coloquei ele na cadeia. Tá, deixa pra lá. Não que eu gostei de fazer isso, mas, sabe, ele se meteu com um monte de gente que não presta. E aí ele começou a usar aquela droga e eu tinha que tirá-lo de lá. Ironicamente, muitas pessoas se tornam viciadas quando estão na prisão. Eu tenho a impressão que 85% dos detentos precisam de tratamento. Odeio você. Ah, eu sei. Desculpa, tá? Eu não tinha terminado. Eu ia... Thank you.
São de tecido, legal. Eu quase atirei em você. Ah, foi mal. Não gosta de gente invadindo sua privacidade? Ah, qual é? Eu só olhei os seus arquivos. Você invadiu a minha casa. Eu me importo com quem trabalho também. E é meio preocupante sentir a necessidade de viajar com troféus. Não, não é o que você pensa. Eles me mandaram pra cá, pra esse apartamento, e essas são as minhas coisas. Essas quatro caixas patéticas, é só isso? Essa é toda a sua vida? É. Ah, meu Deus. Acha que não ficaria muito triste se eu pusesse tudo num saco de lixo e andasse com ele nas costas? Ah, pelo amor de Deus, você usa filtro de café como papel higiênico na sua casa. Ah, tenho que comprar mesmo. Eles têm dupla função. Mas não são pra isso. É, muito chique você, eu vi. Eu vi aqui. Parece que era bem popular no colégio. É, eu era, porque... Só que não era. Sabe o que essa garota não é? Essa garota não é popular. Minha parte favorita é que só tem duas dedicatórias de professores. A senhora Burke disse, tenha um bom verão, mas que toque pessoal. Então, o meu favorito é essa aqui. Vai ficar melhor. Tá, ótimo. Ok, agora estamos quites. Ok. Tô vendo que tem um gato. Tem. Ele tá por aí porque eu queria fazer carinho nele. Ele fugiu quando eu estava em Nova York. Oh. Meu Deus, quase chorei agora. É, foi uma perda. Esse gato deu uma olhada na sua vida de merda e disse, não, nem a pau, moça. Vou cair fora daqui. Eu ainda tô sofrendo por causa disso. Essa porcaria de bichano é um bundão, isso é o que ele é. Vai pro inferno. Vai pro inferno. É o que eu digo pra esse gato. Que droga. Ô, vidinha de merda, hein? Você nem consegue segurar um gato. Isso dói um pouquinho. É apenas o pesar. Não é o pesar, é essa bateção sua que tá me... Tá bom. Tá. Não seja chata com isso também. Obrigada por isso, tá? Tá legal. Vamos pra rua, tudo bem? Eu vou trocar de roupa. Qual o problema desse terninho? É um pijama. Ah, tá. Desculpa, eu não sabia que você dormia de smoke. O quê? Anda logo, pega a cartola. Que frango? Ah, que beleza. A vacilona. Tá legal, pega leve, tá? Oi, pai. Oi, Pururuca. Olha só, falando no diabo parece o rabo. Tá fazendo o que aqui em casa? Gente. Que é? Voltou pra prender mais alguém? Olha só, a mãe tá jogando refri no lixo sem reciclar. E o pai tá fazendo o maior esquema de TV a gato aqui com a vizinhança. E aí, você vai prender o coroa também? Ah, para e com aí? Isso, Mark. Devia pegar as digitais dele, pode ser uma boa, pode até descolar uma promoção. O Pete aqui, quantas músicas já baixou da internet na roubada? 5 mil? Se pá, umas 20 mil. 20 mil? O Mike pegou o laptop do trampo dele na mão grande outro dia. Na mão grande? Eu trabalhei naquela merda 6 semanas, eu merecia levar bagaço. Ah, essa em plano de saúde vai ficar zerado, mas você não. Você vai chamar aquela equipe de merda da SWAT, não vai não? Ela poderia, porque são horríveis esses exemplos. Olha os nuggets. Vai começar. Que tipo de animal joga o próprio irmão na cadeia? Esse tipo de animal. Esse aqui, ó. Cala a boca, cala a boca. Que tal evitando que ele se matasse? Eu fui a única que tirou ele das ruas. Nenhum de vocês. Você nunca devia prender a sua família. Quem é você, afinal? Essa é a Gina. Então fala pra Gina que vou esganar ela na mesa. Ela é minha melhor amiga. Se tocar nela, vai ter que passar por mim primeiro. E quem é você? Eu mato você e mato ela com a sua porcaria de cadáver. Tá bem, fiquem calmos. A Xé não tem razão. Essa aí não tem por que se meter num assunto de família. Essa aí tá louco. Por que que tá falando da minha mina, Xé? Porque ela usa moletom no jantar da sua mãe. É um moletom de classe. Não dizem insira aqui na bunda. A bunda dela tá pra fora. Olha só os peitos dela de fora. Seja bem-vinda. Oi. E aí, veio me prender? Espero que não. Você vende bíblias? Não, ela é a Esteban. Vamos, anda. Precisamos conversar, vai. Senta aqui. Agora chega! Parem de falar! É um dos melhores quadros de Jesus com tema de esporte que eu já vi. É muito bonito.
Tava fazendo o quê no Clube Eco? Quer, virou minha mãe, tava me seguindo. Como sabe que eu tava lá? Porque eu sei de tudo. É por isso. Já tá trabalhando pra esses caras de novo? Não, não. Tal de Julian. Ele me chamou porque quer que eu comece a trabalhar pra ele. Mas eu disse não. Eu quero arrumar um trampo honesto. Então tá tudo bem. Tá tudo numa boa. A gente se separou amigavelmente. Pai, tu é gambé? Como é que é? Tu é gambé. Gambé? Eu não sei o que é isso. Surtou. Gambé. Desculpa. Gambé. Por acaso eu tô falando japonês, ô mané? Ah, se liga. Eu vou ser mais claro pra você. Você é ou você não é uma gambé. Ah, uma gambé, droga. Tipo o Johnny Depp em Anjos da Lei. Ah, agora eu entendi. Policial. É, eu gambé, sou uma policial. Você tá só surdo, que gambé que eu não conhecia. Eu conhecia gambá, que termina com A, então... Eu não falei gambá, ô mané. Pra que essa camisa de flanela de manga comprida? Tá quente hoje. Eu tô um pouco resfriado. Eu tava... Você quer? Nada. Quer que eu quebre o seu dedão? Favor, não, quer não, que eu quebre o dedão? Me solta, piedade. Estica o braço. Parece pior do que tá. Não foi nada. Esse tal de Julian, eles não querem que eu pare de trabalhar. Gostam de mim. Me fala onde eu posso achar o Julian agora. Não, não, não. Olha, fica fora disso. Eles são da pesada. Vão te retalhar ou te meter bala ou pior. Que isso? Gente... Me fala o que você sabe. Eu não sei de nada. Tá bom. Sal. Eu vou te rasgar. Sal Natale. Tá bom? Sabe o Sal Natale? Claro que eu sei do Sal Natale. Ele ia roubar uma carga grande que estava chegando. Daí apagaram ele. Tá no porta-malas do carro dele, debaixo da ponte do Rio Charles. Quero que fique em casa. Se eu pegar você fora de casa, vou te machucar mais do que eles, ouviu? Tá. E você faz o quê? Qual é a sua? O que tá fazendo aqui? Eu sou uma agente federal, sou uma agente especial. Especial tipo retardada? Não usamos essa palavra, dizemos necessidades especiais, mas eu tenho um QI muito alto. Você é menino ou menina? É uma pergunta justa. Ah, eu sou mulher. Você tá brincando? É, mulher. Você nasceu assim? Ah. Sem operação? Ah... Desde o nascimento. É. Me diz, como é que você faz pra fazer a barba? E eu preciso ir, mas eu volto pra poder... Valeu, foi bom de cruzar. Tchau, obrigada. É, esse é o Sal Natale, é ele. Buraco de bala na cabeça. Foram até civilizados demais com ele. Ah, e contaram a língua também. Ah, aí. Gostam de enviar um recado. Achou a língua? Claro. Achei enfiada na cavidade anal. É um recado estranho. É, a ponta da língua estava saindo do reto, então ficou parecendo que as nádegas estavam dando uma framboesa pra polícia. Desenharam olhos arregalados nas nádegas dele? Não. Parece uma oportunidade perdida. Teria sido engraçado. Bom, eu acho que só estavam tentando mostrar a língua. Não, não faça isso. Onde estão os pertences dele? Alguma pista de onde ele foi morto? Não, ainda estamos atrás da base dele. Bom, se tiver alguma coisa nele, eu vou encontrar. Que é isso, copa? Eu acho que não, acho que é revestimento. Os mesmos resíduos nos sapatos das vítimas. Todos tinham... Revestimento epóxi em pó, né? Exatamente. É. E cada amostra foi feita com o mesmo ingrediente, o que significa... Foram todos mortos no mesmo lugar. Exatamente. Eu dei uma olhada e existem três lugares que tem esse tipo de pó. Fábrica de tintas. É. Sim. É, acho que sabemos disso. Bom, é... Dei uma olhada nisso. Aqui é o centro da localização mais recente. Onde todos os quatro corpos foram achados. É. Era o que eu pensava. Essa aqui fechou há mais ou menos um ano. É de um homem chamado Leif Sangolmint. Ou de Sangolmint. Santino. Santino. Uhum. É derivado de Sangolmint? Eu quero o endereço dessa fábrica o mais rápido possível. Com licença, Ashburn. Eu gostaria de saber se você... Ai, constrangedor. Olha, não é nada pessoal, mas como uma regra, eu faço questão de não sair com colegas de trabalho. Obrigada. Eu gostaria de saber se você poderia não usar esse tom comigo. Ah, claro, lógico. Isso é diferente. É claro que eu posso não falar desse jeito. Por que eu faria isso? Sério. Olha, é melhor a gente ir para a fábrica. Ficou tudo claro aqui? Não, tá tudo bem. Ficou embaraçoso. Tá tudo ótimo. Tá tudo ótimo, não é? Estamos de acordo. Pronto. Porque então eu não quero nada tudo de ruim. Tá na hora de ir, vem. Tá bom. Ela não quer sair com colegas de trabalho. Posta na internet. Tá. Que merda é essa? Para com isso. É pra me cobrir e ir pra direita. Tá, então diz logo. Ah, então vai. Vontade de atirar em você. Anda.
te falamos, cai fora da cidade. Eu não sei o que acontece, você é surdo? Você não entende o que eu falo? Eu preciso fazer alguma coisa contra você. Olha, Julia, eu sinto muito. Eu vendo pra vocês, eu faço qualquer coisa. Eu só tava tentando ganhar uma grana extra, tá bom? Não pode me culpar por isso, beleza? Relaxa. Eu entendo o seu lado. Valeu, cara. Eu não vou atirar em você. Tá bom. Valeu, cara. Ele calma, vai. Calma! Ai, merda. Bom, se a gente pegar o Julian, eu entro na cabeça dele e a gente pega o Larkin ainda hoje. Dois contra dois, gosto disso. Eu vou pedir reforço, ok? O reforço chegou. Ah, oi! Merda. Eu tava atrás de você, eu esqueci de pegar o seu telefone. Ah, tá. Anota aí, ó. 0800 me dá as porcarias das armas. São números demais, tá bom. Conheci essas encrencas no clube outra noite. Agora as duas estão aqui. Acha que pode ter sido grampeado? Dá um tempo. Mas que merda! Você acha gostoso, né? Mas com essa luz, vocês parecem mais velhas ainda. Ah, que isso. Vai pro inferno. Vai você, eu não vou pro inferno. Vocês é que vão. E sabe por quê? Porque eu tô a ponto de mandar vocês pra lá. Pode pegar. Anda. Me dá um motivo pra dar um tiro na tua cara. Quanto tempo isso vai levar? Não sei, umas 12 horas, talvez menos. Eu preciso descobrir qual é a dele. A gente pode bater nele com uma lista telefônica. Não, não, não. Por muitos motivos, você só tem que ser paciente, tá bom? É crucial, crucial que você seja paciente. Também é crucial que pare de usar essa presilha idiota. Não, deixe só aí. Qual é o problema com ela? Você também tem uma na sua cabeça. É, em cima da cabeça, como uma pessoa normal. E qual é a diferença? Anda logo com isso. Olha, se você entrar naquela sala, pode quebrar o vínculo que criamos. Por favor, confie em mim dessa vez. Você entende como isso é importante? Tá, entendo. E você vai ser paciente? Eu vou. Ok. Tá bom. Oi? Café? Eu bebo mais café do que eu deveria, sabia? Ai! Cadê o Lark? Pude esperar 10 segundos! 10 segundos! Qual é a graça? Você, achando que vai me fazer falar. Ah, é? Você tá falando agora, imbecil. Você parece essas crianças prodígio que cresceram e se tornaram alcoólatras. Ah, extremamente sagaz. Você é um gênio de merda. Eu te pedi pra ficar lá fora. Preciso picar pesado com ele. E você já não tá fazendo isso? Não, tô fazendo policial bom e mal. Olha, eu tô ouvindo vocês. Cala a boca. Tá, olha só. Mas, por favor, não faz nenhuma loucura, tá? Não vou fazer nenhuma loucura. O que vou fazer que seja loucura? Eu sou uma policial, hein? Acha que vou atirar no seu pé? Ah, meu Deus, você disse nenhuma loucura! Isso! Não, não, não! Vire-se, preciso que passe no polígrafo. Guarda isso! Vire-se! Não! Não se preocupe, ela não vai fazer isso, ela não vai fazer nada. Ah, beleza, você quer ir e apostar o seu escroto e os seus testículos? Tá bom, vai lá. Vai logo pro canto. Eu já tô. Vou te falar o que vamos fazer, vamos jogar um pouco. Eu vou tirar essas balas. Menos essa aqui, porque essa é a minha favorita. Eu vou deixar ela aqui e aí você vai me dizer onde o Larkin está. E você vai me dizer onde e quando aquela carga vai chegar, ok? Agora. Eu vou matar você e todos que você conhece. O quê? Ah, aí, Deus. Não foi essa merda que eu te perguntei, foi? Ei, engomadinha, tira a arma dessa maluca aqui. Ah, agora você quer que eu salve os seus quando escroto? A carga chega? Eu não sei. Ah! Ei, tá bom, vai ter uma carga na quarta-feira. Onde? Eu não sei, eu juro, eu não sei, eu fala juro por Deus, eu não sei. Logo pra eu não sei, para com isso, eu não sei, não atira no meu pinto, eu não sei. Vai ser na quarta-feira, já são 4 tiros, não dê mais nenhum tiro, não atira no meu pinto. Para com isso, para com isso. Prenderam o Julian e o Lenzo. Ah, vocês dois perderam a cabeça. Não foi muito esperto. Ah, então não podemos prender alguém que comete assassinato, que se vira e tenta te matar ao mesmo tempo. É, queria que a gente deixasse eles na rua. Mas vocês não deviam ter ido pra lá. O Lark é o grande alvo nisso, não esses dois. Agora nunca vamos prender esses caras. Chega, Craig, quer ficar calmo. Estamos te ouvindo. É, os cães podem te ouvir. Mas é claro que os cães podem me ouvir. É, você tá bem? Porque parece meio pálido. É um distúrbio genético. Ashburn, vem aqui. Bola de giz, idiota. Ah, entendi. Essa é muito boa. É porque eu sou branco, é? É? Será que eu posso falar um pouco com a minha gente? Por favor. Eu tô bem. Tá bom, vou esperar bem ali, tá? Bem ali. Obrigado. Ashburn, por que não alertou ninguém assim que achou evidência sobre o paradeiro do Julian? Senhor, era uma pista não confirmada. Eu não ia fazer ninguém perder tempo até eu saber que era pra valer. Dá um tempo, vai.
Não quero que faça mais nada até eu ver com a DEA como consertar toda essa merda. Senhor, não, por favor, eu tenho feito tudo o que me mandou fazer. Temos feito um ótimo trabalho, não temos? Eu sei que tem. É que... Eu não sei, é que... Nunca é fácil quando você tá no meio. Manda ele pro inferno. Sem problemas, não tá fazendo o seu trabalho. Vamos sair pra beber, tá? Pra que ser policial se não podemos tomar umas no final do dia? É disso que eu tô falando. Eu disse que só queria um, tá? Tá. Ah, não, aqui. Mas é um só. É que às vezes ele gosta de fazer isso. Serve três pequenos copos, mas é um só. Legal, aqui vamos nós. Muito justo. Vamos nos soltar. Tá legal. É isso aí. Isso, no ritmo. Não cospe essa merda. Não é de graça. Anda, engole. Oi? Isso, engole. Oi. Quanto tempo, hein? Você não deu mais notícia. Merda. Não. Não dei, pois é. O que foi? Eu fiz alguma coisa errada ou... Ah. Tá legal. Aqui vamos nós. Não é você, sou eu. Ainda tô resolvendo os grilos meus, então não quero uma relação enquanto eu não ficar melhor. Olha só, você não precisa fazer isso. Não, espero, meu favorito ainda está por vir. Você me faz querer ser uma mulher melhor. Eu achei que a gente tinha se divertido. É, a gente se divertiu. E agora vamos partir pra outra. Deixar pra lá. Tá legal. Tá bom. Beleza. Legal. Aí, sem ressentimentos, tá? Tá bom. Tá bom, se manda. Se manda. Tá bom. Tá. Tchau. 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 Isso. Não sei mais como falar. Já fui clara. É por isso que não alimentamos animais na rua? Pode mandar mais duas? Doses. Seis. A gente devia pedir mais, né? Ai, não sei, Mullins. É difícil. Eu sei que eu não devia dizer isso, mas ser mulher nessa área é difícil. É. Os homens ficam intimidados por mim, sabe? Tipo, por quê? Daí você põe sua personalidade acima de tudo e fica... Fica irritante. Sabe, eu fiquei casada há uns 6 anos. E ele era atencioso? É, mas ele não entendia o quanto o trabalho significava pra mim. Então achei melhor, talvez, eu ficar sozinha e não comprometer o trabalho. Sei o que é isso. É. O estranho é que é solitário. Obrigado. Um pouco. Até mais. É difícil fazer amizade com mulheres. Eu andava, sabe, só com os meus irmãos, crescendo com eles. Mas acabaram virando pessoas horríveis. Então, isso é chato. A sua família te ama. Quer dizer, eles te amam, claro, do jeito deles, mas eles te amam, isso é maravilhoso. Que raro isso vindo de alguém que é filha única. Não, na verdade eu fui criada com um monte de crianças, eu tinha... Outras crianças onde? Num circo? Não, não, era só nos abrigos. Ah, meu Deus. Era de orfanato. É, eu era. Ai, meu Deus. Não. Jesus, isso explica muito. Você era órfã. Isso faz sentido. Deve ter sido barra pesada. Não, foi bem tranquilo. Tinha muitos benefícios em ser uma criança órfã. É? É, tinha sim. Tinha natais em que uma drogaria local dava uma força pra gente. Eles davam uma sacolinha com, sabe, produtos de higiene pessoal. Ah, no dia de Ação de Graças, a gente ia nesses campos diferentes de minigolfe e... Lá a gente conhecia um monte de outras crianças. Não! Ai, não, Jesus. Não. Essa é a série de histórias mais tristes que eu já ouvi. Não, eu acho que isso não me afetou... Ah, eu quero dizer, a longo prazo, em nada. Em nada. Acho que você não tá bem. Não, eu acho que não me afetou. Não, tá bom. Pode ter me afetado um pouquinho só. Talvez tenha... Talvez sim. Ai, meu Deus. Oh, meu Deus. É, tudo bem. Ai, meu Deus. Tudo bem, tá? Tá legal. Desabafa, é isso aí. É bom pra você começar a lidar com isso. Ah, tudo bem. Ai, Jesus. Não tá me fazendo me sentir bem. Tá bom. Tira. Assopra. Põe força nisso. Você pode mais. Você pode mais. Mandou bem. Aí. Eu não tô me sentindo Mandou bem. Bem. Quer a saideira? Aí, duas doses. É isso aí! Meu Deus. É
with satisfaction when we're done. Satisfaction all over the phone. Essa jossa 26 vezes. Ei, ela é uma criança órfã. Ela ganhava cotonetes e obês e essas merdas de Natal. Ela teve uma bosta de vida horrível e infeliz. Olha pra ela! Tá bom, ponha essa música maldita. Não fala palavrão pra gente. Toca aqui? É, beleza. Pode cortar sua música. Todo mundo levanta! Levanta! Levanta, seu cretino! Vamos lá! Spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me. God, you're every woman in the world to me. Adorei esse lugar. Adorei esse lugar. É, tá aí. Tá esse lugar. Esse. Levanta o braço. A gente tá aqui. Ai, droga. Tá focando. É, olha, gente. Isso aqui. Isso deve valer alguma coisa. É isso aí. Aposto tudo. E aí? Credo, você precisa de bala de hortelã pro bafo de onça. Ah, meu Deus. Eu fumei cigarro ontem à noite? Ah, você ficava tirando da boca das pessoas meu e fumando. Deus, que nojo. Foi bem nojento. Por que meu blazer tá na posta? Ah, é, não se preocupe, eu pego de volta. E aí, o que vocês têm? Ah, merda. Boa noite. Que ótimo. Ele já era. Não achei que iria se importar tanto com seu blazer. Não se importou quando deu o seu carro? Pra quem deu o carro? Pro Wayne. Quem é o Wayne? O Wayne acabou de sair daqui. Ficou sentada no colo dele a noite toda. Até enfiou a língua na goela dele. O quê? Ai, Deus, parece que a gente estava hibernando. Não se incomodou ontem à noite. Ai, 10 mensagens perdidas. Será que dá pra ir buscar, por favor? Aí, Wayne, Ashburn quer a calcinha de volta. E eu não. Não pode levar esse carro, é propriedade do governo. Ah, é? Eu pago impostos, então dane-se o governo. Para com isso, tá bom? Wayne, sai desse carro, seu imbecil. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Merda, Wayne. Oh, meu Deus. É, seu primeiro namorado. Vocês dois tinham faíscas, hein? Como? Julian escapou? Os policiais federais que o transferiram foram emboscados. Não temos certeza se os homens do Larkin seguiram os federais ou se conseguiram informações de dentro. É, não acha que isso é um pouco óbvio? Vá pro inferno! Sei quando sinto o cheiro de um albino delator. Olha aqui, se quiser acusar alguém por aqui, por que você não acusa a si mesmo, hein? Ah, tá bom. Não, porque se as duas não tivessem prendido o Julian, então o Larkin nunca teria sabido que estávamos atrás dele. E aí esse caso todo não viraria o balde de merda mexida que está agora. Então vá pro inferno, você e seu preconceito contra o albino. Agora o Larkin sabe quem vocês são e o Julian está muito irritado. Se eu fosse vocês, sairia da cidade. Vocês adorariam isso. Ashburn, ele tá certo.
não é uma opção. Não, de jeito nenhum. Você não é meu chefe, gato de botas. E mesmo se fosse meu chefe, ainda não poderia me impedir. Investir mais nesse caso do que qualquer um de vocês bundões. E agora estragaram tudo. Malise. Tá, valeu. Essa é outra parte ferrada da minha vida. Valeu por mostrar. Acabei de receber por e-mail. Tá, ok. Acho que passei dos limites, tá? Vou ficar de fora e ver o que vocês bundões podem fazer. É, vai, pátria mãe. Vambora. Temos que tirar minha família de lá. Vão matar todos. Olha, me deixa falar com o rei. O FBI não, pode... Não, tá brincando. Temos um delator em algum lugar. Acho que aquele albino de merda, mas não sabemos. Pode ser até o Levinho. Pode ser alguém da minha delegacia. Pode ser seu chefe, gato de botas. Vamos lá sozinhas e fazer isso agora. Você tá comigo ou não? Tá de sacanagem. Por que temos que girar 180 só porque você é uma cretina? Ai, não fala com ela assim. Não é culpa dela. Tem certeza de que quer levar todo mundo? Não, mas seria como a lista de Schindler. Pai! Anda logo! Não vai pôr isso no carro! Não quero que levem meus tesouros! Credo! Eu espero que... Não, eu te despego! Se despede! Como você é grossa! Ai, eu sei, despede! Essa é a minha casa! Você não sabe onde você vai! Ah, eu já vou sair! Nossa, tá dando pra ver tudo aí pelo decote! O que tá fazendo com o taco? Deixa esses caras virem até a queixa. Eles vão ver só. Eles não vão jogar bolas de softball. Vão atirar em você, idiota. Pega a bala. Você quer parar de me encher, pelo amor de Deus? Podem vir, seus desgraçados. A senhora não, dona Mendela. É, vamos lá. Oi. Oi. Posso dirigir? Não, mas se puder ir pro outro lado. Você não sai do carro. Se você puder dar a volta, vai pro outro lado. Mãe, sua mãe. Sua mãe. Programa de proteção. Nossas vidas estão em perigo. Talvez eu tenha que mudar meu nome. Olha, se receber uma ligação com alguém chamado Carlos, sou eu. Do carro. Tá tornando isso impossível. Isso, gente. Cinto de segurança. Vamos lá, amiga. Vai, vamos lá. Não, essa não tem como você. Eu sou alérgica. Esse é o meu filhote. Eu tenho ele há 4 meses. Coloquei o nome Kevin Garnett. Você é um imbecil. Você precisa ver só a piroca desse bicho. A gente vai pro motel. A gente não vai... Sai. A gente não vai levar essa porcaria de cavalo pro motel. A gente tem que pegar a Gina. Pra quê? Porque você pôs a vida dela numa roubada. Ninguém dá a mínima pra ela. Eu tô fora se a Gina não for. Entra. A gente vai buscar a Gina. Entra logo. Tira os pés daqui, senão arranco ele. Obrigada. Cala a boca. Vamos pegar a Gina. Todo mundo com cinto. Eu espero que um caminhão bata na gente. Aí morre todo mundo. Mas que merda que essa garota tá fazendo? Dá pra ela ir mais devagar? Será que dá pra ela ir mais devagar? Que é sua namorada, pelo amor de Deus. Ela tá de boa, mãe. Eu esqueci minha chapinha, senhora Mullins. Agiliza, Gina. Entra no carro. Faz o que foi. Eu dei pra você de rodinha pra ficar mais fácil. Então anda logo, vem. Você tá brincando? Você me deu uma mala de Natal pra eu mesma levar minha própria bagagem? Gina, vem logo. Rapidinho. Eu vou te dar uma máquina de boquete pra eu não ter que fazer mais isso também. Vai lá. Eu já vou. Tô indo. Vai buscar. Gina, você tá zoando, né? Por favor, eu chamei sua atenção, né? Vale, Pete, te dá um pé logo nessa mulher, cara. Assim, ajuda. Soubesse onde a carga vai chegar, a gente pegaria o Larkin e pegaria o Julian. A gente pegaria os dois. Já tô feliz pelo Jason estar fora de lá por enquanto. É. Pensando bem, ter o seu irmão com ele seria uma ótima pra gente. É o que quer dizer, porque tá dizendo em voz alta. Olha só, você diria exatamente a mesma coisa se não fosse o seu irmão. Não vamos falar sobre isso. Tá, se fosse um traficante qualquer, você não iria mandá-lo de volta? Sei lá, se fosse alguém como o Rojas, você não iria... Não estamos falando do Rojas, tá? Tá. Estamos falando do meu irmão, sua cabeça de bagre. Olha, nós temos muito a perder se não pegarmos o Larkin. É, e o que tem a perder? Muita coisa. É? Uma promoçãozinha de merda? Você não dá a mínima pra minha família ou se o Jason for pra lá e for morto? Eu sinto que você não tá sendo sincera porque ninguém forçou o seu irmão a se envolver com drogas. Você é uma cretina. Quer saber? Isso não tá ajudando nada. Eu tô tentando criar um diálogo. Note que eu tô começando minhas opiniões com eu sinto. Eu sinto. Ah, eu sinto que você é uma cretina. Sabe o que eu sinto? Eu sinto que você usou essa camisa todos os dias da semana. E eu sinto que você, virando ela do avesso, não faz dela uma camisa nova, tá? Bom, eu sinto que faz. Ah, tá bom. Eu sinto que discordo. Deve ser bom. O quê? Deve ser muito bom pra você. O quê? É, saber tudo. Ser tão mais esperta do que os outros. E eu não saio por aí dizendo que sei tudo. Mas eu sei um pouquinho. E o que eu sei é comprovado cientificamente. Eu compartilho essas informações com você. Se tiver problema com isso, me ignora, como você sempre faz. Ele tá engasgando!
Alguém, tá, ajuda aqui, ele tá engasgando. Senhor, chamem uma ambulância. Deixa ele comigo, deixa ele comigo. Olha a boca dele, anda, olha. Não tem nada lá. Ok, ok, eu vou colocar ele no chão. Senhor, calma, tá bom, tá tudo bem. Eu vou colocar a sua cabeça pra trás, tá tudo bem, tá? Você tá engasgando, eu preciso, calma. Eu preciso de uma faca e de um canudo, por favor. Preciso de uma faca e um canudo. Pra que eu vou fazer uma traqueostomia de emergência. Eu preciso de vodka. Vodka, aqui é uma lanchonete. Esterilizar e água quente. Sabe o que tá fazendo? Já fiz isso antes. Não, mas eu já fiz umas pesquisas. Eu tô me sentindo bastante confiante de que eu sei como. Bastante confiante? Ah, meu Deus. Ele ainda tá engasgando, isso não vai parar. O que eu vou fazer é achar o seu... Não, por favor, não foi. Eu acho que é aqui mesmo. Eu vou fazer uma pequena incisão. Solta minha mão, solta minha mão, solta minha mão. Eu vou fazer uma pequena incisão. O motivo de eu estar fazendo isso é porque o senhor está engasgando. Eu vou cortar só mais um pouquinho. Tudo bem, vai mais fundo do que eu pensei. Bom, agora eu vou inserir os meus dedos aqui, porque o que está acontecendo aqui... Não foi seu dedo aí. Não foi seu dedo aí. É diferente do que eu achava. É a membrana, né? Eu estou desocorrida. Não foi seu dedo aí. Agora, senhor, eu vou inserir o canudo no buraco para que o oxigênio chegue ao seu cérebro. Agora vai sentir o oxigênio indo pro seu cérebro. Vamos? Isso não é oxigênio! Jesus, isso não é oxigênio! O que está fazendo com ele? Ai, Jesus! O que está fazendo? Muito sangue! Para de chorar! Para de chorar! Você fez isso? Você vai matar o homem! Deixa, deixa, deixa! Ai, eu tô muito desculpa! Ai, o que você tá fazendo? Ai, meu Deus! Ai, muito sangue! Ai, muito sangue! Poderia ter só puxado um pedaço de panqueca da garganta dele. Ele tá vivo, não tá? Escuta só, eu fiz um corte no meu braço hoje mais cedo. Acha que eu deveria amputá-lo? Você sabe que não é médico, não é? É, nem você. Tá bom. Tá, tá. Vai, você vai, é uma pessoa irresponsável. Tá, vai, vai, tá. Vai. Obrigado. Tchau, tchau, você não. Tchauzinho. Oh, meu Deus. Ashburn. Por que você não compra o celular? Acha que sou rainha da Inglaterra? Sei lá, a rainha da Inglaterra só usa moletom? Vai pro inferno. Ah, vai você pro... Aqui é a Mullins. Oi, Shannon, eu saí, tá bom? Eu não podia mais ficar lá. O que você tá falando? Onde é que você tá? Eu falei com ele, tá tudo bem. Não tem nada errado, tá bom? Não, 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 não. Não é assim que funciona. Eles sabem que você é meu irmão. Ah, mas sabem que você me prendeu e eu fiz parecer que odeio você. Isso é bom, né? Não, eles... Não é assim que funciona. Cala a boca um minuto. Olha, eu sei pra onde a carga vai. Olha só, eu tô cagando pra essa carga. Que carga? Eu quero você aqui de volta agora. Deixa eu falar. Eu vou ficar aqui e trabalhar ou vão saber que tem algo estranho. Meu celular é meu. Por favor, confie em mim. Eu tô tentando você, fazer a coisa certa. Você tá brincando comigo? O quê? Jason! Shannon! Jason, é a Ashburn! Mas o que tá acontecendo? O que você quer saber? Olha, a carga vai chegar no estaleiro do porto de Boston às 11 horas. Tá bom. É uma carga grande, tem um monte de cara. Não, pode deixar. O navio tá super armado, então tem que ter cuidado. Okay. O navio se chama SS Tank ou alguma coisa assim. Eu prometo que estarei lá. Tá bom, tem que desligar. Obrigada. Eu vou quebrar essa tua merda de braço. Calma, calma. Calminha. Peraí. Jason! Merda! Acabou de fazer do meu irmão um homem morto! Não, ele vai ficar bem, mãe, eu juro, ele vai ficar bem. A gente vai ter toda a força do FBI no porto de Boston essa noite. Eu prometo a você, ele vai ficar bem. Vai ser uma coisa boa, você vai me agradecer. Cala a boca! Muito bem. O navio está chegando. Hora de nos prepararmos. Ok, vamos, vamos. Polícia, ponham as mãos para cima. FBI, ponham suas mãos para cima agora. Mostrem as mãos. O barco está limpo. Não tá limpo. A gente achou um baseado na bolsa daquela moça. Sim. Ai, caramba, isso tá uma bagunça. Senhor, nós só precisamos sair às ruas de novo. Sair às ruas e se a carga não vem... Ashburn, agora chega. Acabou. Vou te mandar de volta pra Nova York. Não, por favor, tô dizendo. Eu tô muito perto, Foi só um contratempo. Não foi um contratempo. Lo siento. Não, nem tenta. Ah, meu Deus, lo siento. Agora tenho que aguentar esse cabrão. Dá licença. A detetive Mullins, você sabe pra onde ela foi? Ela tá no hospital. Teve uma emergência na família. Ai, meu Deus. Ele está em coma induzido. Atiraram e o deixaram na rua. Eu sinto muito, Mullins. Desculpa. Estava tentando seguir a vida.
Tinha uma entrevista de emprego. Eu vi o currículo. Era um currículo horrível. Ele falou da prisão e em habilidades especiais. Falou a verdade. Ele estava tentando. E como é que está sua família nisso tudo? Não estão falando comigo. Me culpam mais agora do que nunca. A culpa não é sua. Ah, é sim. Droga, eu devia ter lidado com isso sozinha. Então é isso? Tá dizendo que eu não sou mais a sua parceira? Não, você não é. Você é outra porcaria de decepção. Só quero que saibam que vou achar o cara responsável por isso. Oi, Shannon. Ah, sua malcriada. You can live your life in a crowded city. Até o ano que vem, estudante. Senhorita, não. But the city really ain't no bigger. Police, mãos pra cima! Friendly people, thank you, me. Assassino de Red Falls. But it don't do too much good to be talking. Brother, when there ain't nobody listening. Oi. Oi. Eu vim devolver isso pra você. E obrigada pela sua ajuda. Dispõe. Aí. Quê? Vamos sentir a sua falta aqui. Eu não acho que vão. Será que eu posso? Ah, só um pouquinho. Você fez um bom trabalho. Mas se afaste dos pescoços dos caras. Fica nojento. Tchau. Tchau. Enviamos alertas para aeroportos e estações de trem. A DEA vai assumir a liderança do caso. Embora seja uma força-tarefa conjunta, também estamos com a polícia de Boston. Adam e eu vamos escolher todos os policiais para não sobrar isso aqui pra gente. É isso aí. Alguma pergunta? Aí. Aí, isso não tá certo. É, não tá mesmo. Não, essa policial de quem está tirando sarro, de quem todos estão rindo, tem mais integridade, mais empenho, mais coragem e mais fibra do que qualquer um nessa sala. É. Tem menos estabilidade mental. Tá bom. Só pra ficar claro, como é que é essa instabilidade mental? Manter as pessoas a salvo, proteger a comunidade, fazer o trabalho, é isso que parece? Não, então ótimo, porque se isso é instabilidade mental, podem me mandar pro manicômio. Essa policial aí é uma policial que defende a lei melhor do que qualquer um nessa sala. Até mesmo eu. Ela é melhor do que você, é melhor do que você. E com certeza melhor do que esse inútil. O que você tá fazendo? Tá mandando mensagem? Tá jogando? O que que é? Guarda isso, guarda isso. Meu Deus, vocês... O que que é? E vocês são uns... Vocês são muito idiotas. Vocês são uns... Uns idiotas de merda. Vocês são uns idiotas de merda e... Desgraçados. São uns idiotas de merda, desgraçados e bundões. E pra completar, vão todos se ferrar. Não, não, desculpa. Menos o senhor, perdão, por favor. Só vocês, seus bundões. Pro chão! Você tá preso! Põe as mãos onde eu possa ver e me diga onde está a porcaria do Larkin! Aí, eu acho que seria muito mais melhor se você colocasse suas mãos pra cima. Muito mais melhor? Larga a arma e faz um curso de gramática, idiota. Mas quem é você? Eu e ela? Somos as bem armadas. Muito bem. Temos uns tranqueiras para visitar, né? É, temos sim. Levanta, Bessie. Vamos. Cadê o Larkin? Olha, eu nem sei quem é ele. Cadê ele? Eu já falei que eu não sei quem é ele. Sério? Tá, então ele tá limpo. Limpo? Você não achou nada? Nada aqui. Tá, beleza. Então pera um pouquinho só. Que tal isso? Olha ali. Olha ali. Chegou a pizza. Chegou a pizza, senhor. Só um minuto. Pizza fresca. De joelhos. O que é isso? Puxa, joelha. Cadê a droga? Nada aí. Eu tô esperando para pegar de um novo distribuidor. E quem é seu novo distribuidor? Ah, não. Para. Adivinha quem é?
Surpresa. Isso, ah, peraí. Escuta, eu não sei o que vocês estão fazendo, mas eu estou fora. Sabe o que eu odeio? Drogas. Eu sou um homem diferente. Aí, isso não é meu. Eu comprei essa geladeira outro dia e isso deve ser de lá. Queremos saber de onde toda essa merda nova tá vindo. Cadê o Lark? Ô, dona, que parte do tô fora você não entendeu? Eu tô fora! Quer entrevistá-lo? Não, não. Eu acho que eu tenho uma coisa melhor em mente. Ah! Ai, que merda! Eu não sei de nada! Olha só, você tá ficando muito pesado. Mente de novo, Todd. Olha pra sentir seu corpo deslizando pelas minhas mãos. Eu não sei de nada. Não tô conseguindo te segurar. Eu não quero morrer, eu não quero morrer. Tá bom, tá bom. Tá num depósito na rua, Summer. Eu tô quase desapontada. Me tira daqui. Tá, vamos puxar ele. Não, peraí, é sério, eu não tô mais brincando. Eu não consigo segurar ele. Eu não consigo segurar ele, droga. Eu só fiz isso uma vez e era uma prostituta bem pequena. Ah, me tira daqui. Tá brincando de pôr um cara no parapeito pra depois não conseguir levantar. Ah, tá bom, tá bom. Proteja sua cabeça e relaxa seu corpo. Que é você? Quer que eu relaxe? Me tira daqui! Obrigada de novo. Obrigada. Tá, foi culpa minha. Eu assumo essa. Espero que não seja meu carro. É o meu carro? É o meu carro? Ai, merda! O meu 2003! Vamos maquinar. Hey, I can be the answer. I'm ready to dance when the band pop. Then when it hit that dip, get your camera. Não. Sim. Você disse que isso explode. Ah, mas levadinho. The bitch who wants you to be in. I can fuck with that pump with the beat. And you know what you want to become when no even. I just wanna sip that punch with your beef. And sit in that lunch if you're treating. Kick it with your bitch who come from Parisian. She know where to get my thumb and the season. Tá com fome? Tem um sanduíche que eu não terminei. É aquele que você me ofereceu uma semana? É queijo. Queijo não estraga. Ayo, ayo, I heard you riding with the same tall town and all your mesa. Saying you're grinding, but you ain't going nowhere, nowhere. Fórmula pra bebês. É, e cartéis em contrabando em fórmulas pra bebês há anos. Dois deles, dois de nós. Eu gosto disso. Polícia de Boston! FBI! Vão pro chão! É isso mesmo, é assim que a gente faz. Vambora! Voltou todo mundo do lanche ao mesmo tempo, é? Infelizmente. Vocês ficam mais feias cada vez que encontro vocês. Põe as armas no chão. Não, obrigada. Bela entrada, garoto do futuro. Qual é? E você que parece uma tartaruga ninja? Já fiquei com alguém na mira por 72 horas, então vamos nessa. A gente tem que fazer o que ele disse, tá? O quê? É a melhor coisa pra se fazer. O quê? Vai sair atirando pra sair dessa? Põe a arma na bolsa. Não, segura sua arma. Dá logo a bolsa pra ele e dá tudo, anda. Mas que troca. Achei que podia contar com você. Põe na bolsa e joga pra cá agora. Tá na bolsa, tá? Tá na bolsa. Joga essa bolsa pra cá. Desculpa. Vocês dois estão comprometidos? Quê? Porque... acabou de me dar um anel, seu desgraçado! Mas que merda! Ai, que merda! Não. Acho que tá quebrada. Puxa, tá fora! Belo trabalho. Vocês são em quantos, afinal? Sério? Ei, que engraçado. Tá igual quando você tava me interrogando, só que agora você tá presa. E eu tenho todas essas facas. Sabe, eu não gosto de atirar nas pessoas. Gosto de cortá-las. Esse é meu lance. Essa é boa. Eu gosto dessa. É uma boa escolha. É pequena. Eu gosto desta. Não é muito chamativa. Na verdade, é uma faca pra abrir ostras. Algumas das moças precisa abrir sua ostra? Não, no momento. Não. Eu tenho que dizer, eu já fiz isso muitas vezes com muitas pessoas. Mas com vocês, vai ser mais divertido. O que foi? O Larkin está aqui. O Larkin? Lá em cima.
A diversão tem que esperar. O chefe está aqui. Ei, podem me dar licença um segundo, moças? Claro, pode ir. É, fica à vontade. Leva o tempo que precisar. Tá bom, legal, legal. Também, se importaria de segurar isso pra mim? As minhas mãos estão atadas, mas com certeza... Não, tá, deixa-me ajudar. Jesus. Obrigado. Oh, que merda. Merda. Respira, vai. Respire através da dor. Respire. Tá bom, se a gente correr aqui, a gente não vai. Eu sei que eu não sou boa com os meus sentimentos. Ai, meu Deus. Não, mas eu preciso isso? Falar uma coisa. Tá? Tá bom? Você é esperta, é intuitiva e é a melhor policial com quem eu já trabalhei. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Você também, obrigada. Você estava certa. Eu voltei e chequei as provas. E eu acho que o assassino de Red Falls é inocente. Ai, meu Deus. Respira. Meu Deus. Por acaso disse isso alguém antes de se colocar numa situação de risco de morte? Não, eu não disse. Jesus, eu boa disse. Sorte. Ai, provavelmente vai levar isso pro seu túmulo. Dane-se. Chega sua cadeira pra cá. Chega sua cadeira pra cá. Eu tô chegando. Pega a faca. Pega a faca. Tira. Droga. Droga! Cala a boca! Eu tô fazendo o mais rápido que eu posso. Eu tô quase. Cortei! Merda! Tá bom. Meu Deus, tem alguém chegando. Eu tenho que colocar de volta. O quê? Eu boto minhas mãos pra trás, ele chega perto de mim e eu agarro ele. Mas tem que calar a boca e deixar eu colocar de volta. Desculpa, essa merda não entra fácil. Cala a boca. Desgraçada! Opa! Ah, eu vou fingir que as minhas mãos estão amarradas. Cala a boca. Ah, não! Scooby, meu filho, a Velma e a Daphne foram capturadas. Ai, eu nunca pensei que ficaria feliz em ver vocês. Anda, temos que levá-la ao hospital. Vocês que reportaram isso? Mandei uma coruja com um recado. E como vocês sabiam que a gente estava aqui? A gente seguiu vocês. Eu sabia que não ia desistir tão fácil. Ainda mais depois que pegaram a tranqueira do seu irmão. Vai pro inferno. Seria preciso muito mais do que Larkin pra pegar o Mullins. Peraí, o Jason não tá morto? Anda logo, Adam. Larkin está a caminho. Vai querer ficar de papo? Dá pra fazer isso depois? Não, peraí. Ele falou com a polícia. Ele viu o Larkin? Como é que ela vai saber? Ele tá em coma. Dá pra desamarrar isso minha é perna? Muito ruim. Cadê ele? Ele tá no hospital de Boston. Por quê? Vai mandar flores pra ele? Por que tá tão... Ah, meu Deus. Seu monte de estrume. Vocês estão trabalhando com Larkin. Eu queria que você não tivesse dito isso. Dito o quê? Ai, meu Deus! Ah, isso foi bom. Meu Deus, não era o Albino. Eu tô enjoada. Não, ele não estava trabalhando pro Larkin. Ele só queria vocês fora do caso porque ele é um misógino cretino. Por que tá fazendo isso? Tá recebendo algum tipo de recompensa? Eu tava, no começo. 6 anos lidando com esses vermes, ganhando muita grana. Você é o Larkin. Que merda. Tadá! Sacaram? Legal, né? Faz todo sentido. Desculpa, eu tô me gabando. É que é muito bom ter uma segunda renda. Eu ouvi tiros. O que foi? Ali. Ah, o Albino. Esse cara era hilário. Mas acho que não foi uma boa ideia, chefe. Se passasse 3 anos com esse cara numa van, ia querer matar ele também. Vamos pôr na conta do Lesoir. Eu tenho que ir pro hospital pra matar o Jason. Acabe com essas duas. Sem pontas soltas. Seu rato de merda. Eu avisei pra ficarem fora do caminho. Adeus. Seu rato de merda! Até mais, colega. Não me chame de colega. Ele é um cara legal. Tá certo? Vamos nos divertir. Tenho esperado pra fazer isso há muito tempo. Fofinha, você vai ser a primeira. Não machuca a gente. Por favor, não machuca a gente. Eu não quis dizer a merda que eu disse, por favor. Ah, droga! Desgraçada! Mullins, cuidado com o outro! Mullins! Quê? Não! Se você der mais um passo, sua parceira morre. Que beleza. Merda. Ótimo. Ai, meu Deus. Olha pra mim. Você tá bem? Meu Deus, eu acho que eu vou vomitar. Deus, foi uma bela de uma cabeçada. Foi, né? Foi boa. Mas vai sentir depois. Eu vou te desamarrar. E depois a gente vai buscar o Jason. Entendeu? Por que eles não atendem o telefone? Vai. Ai, que merda. Vamos comer essa pra tudo.
a porcaria do telefone! Ai, meu Deus, foi inútil! Temos uma paciente. Você coloca ela na maca. Deixa. Obrigada. Muito obrigada. Peraí. Eu tenho que virar. Liguei pra polícia. Não vai atirar em mim, né? Olha, liga. Cadê meu irmão, seu imbecil? Sabe, é esse tipo de linguagem da sua família que nos obrigou a levá-lo para a ala leste do hospital. Ai, não sei porque você... Jason, eu tô indo! Mas que graça. Anda. Que merda, que cadê meu irmão? Anda. Sabe, é incrível o que um pouco de ar na corrente sanguínea faz com o coração humano. É melhor não ver isso. Espera aí. Eu só quero dizer que eu entendo. Quero dizer que eu trabalho nisso há muito tempo e a gente vê tanta coisa ruim, pessoas ruins e você começa a se perguntar se não existem pessoas boas e... Eu só quero que você saiba que você não precisa fazer isso. Não precisa. Eu sei. Mas eu preciso, porque eu tenho planos que não envolvem ir pra prisão com pessoas que eu coloquei lá. Então diga adeus a seu irmão irlandês. Espera! Ah! Larga! Ou eu atiro em você? Ou eu injeto. Você atirou no pinto dele duas vezes. Ai, que merda! Segue seu exemplo. Você é boa nisso, parceira. Ah, Deus, mas eu nunca fiz isso. Eu só aponto a arma. Eu não chego a atirar. Isso foi uma maluquice. O que aconteceu, Julian? Eu tirei as balas da arma. Quer dizer, eu só uso isso como uma tática pra assustar. Quer dizer, eu não sou nenhuma maluca. Meu Deus, não faz eu me sentir mal com isso. Meu Deus! Não, eu sei. Não, vem aqui. Deixa eu ver a sua perna. Nós vamos cuidar dela. Você mandou bem, amiga. Salvou a vida do meu irmão. Você tá indo bem. Ai, que merda. A equipe de assuntos internos vai abrir uma investigação de cabo a rabo em cada departamento. Bom trabalho. Foi um esforço de equipe. É, nós já pusemos um alerta no Julian. Ah, não se preocupe, ele tá no porta-malas. Vem, devagar. Senhor, vamos ter que reabrir o caso do assassino de Red Falls. Muito bom. Ai, sei lá... Eu pensei que eu ia me sentir bem, mas eu tô me sentindo horrível. Sabe, você com certeza vai continuar a se sentir mal. A gente devia deixar o hospital. Ai, merda, não. Provavelmente não. Vira. Tá, já virei. Agora vamos colocar você aqui. Ok. Essa aqui. Pode deixar. Tá limpo o bastante. Ai, não tá, não tá fedendo. Parece que um monte de gente morreu aqui. Eu quero colocar aqui em cima. Ai, não. Você podia ajudar no processo. Faz que nem minhoca. Isso. Anda. Meu Deus. Tá bom. Solta a perna. Me vira. Solta. Isso. Não, você não vai cair. Ai, meu Deus. Eu quero esse lugar fechado, pessoal. Ninguém entra ou sai sem falar comigo. Eu quero vocês três guardando cada ponta da asa leste. Andando. Vamos liberar esse corredor. Todo mundo. Tira a mão daí. Vocês dois, tirem a imprensa daqui. Você está bem? Tô. Eu tô bem. Tô ótima. Eu sabia que ficaria. Também tô bem. Com licença. Vê esta mulher aqui. Ela é uma das melhores agentes do FBI. Cuidem muito bem dela. Ouviu? Isso foi interessante, não foi, não? Eu daria uma chance. É. Vamos lá. Ai, meu Deus, que é isso? Meu Deus. Vamos lá. A senhora tem que ficar aqui. Por quê? Tudo bem, só faça o que puder para salvar a perna. Ah, eu não sou médico. Tá bom, marcha lenta. Eu sei que você não é médico, mas diz isso pro médico, tá legal? Tudo bem. Eu vou esperar por você bem aqui.
Joga fora aquele sanduíche. Vou trazer aquele sanduíche pra você. Joga fora. Pode deixar, amiga. Duas semanas depois. Por excelente serviço policial, Shannon Mullins. Atenção, por favor. Eu queria que você ficasse com isso. Era da sua avó. Ah. Ela ficaria muito orgulhosa de você tomando conta do seu irmão. Ah, incrível. Tirem uma foto. Tirem uma foto. Deixa eu ver. Vamos lá, vamos lá. Tirem uma foto. Espera aí. Uma foto. Ah, falando sério? Mais uma. Jesus enterrando? É. Nada de celular. E agora? Ah, mudou de ideia? Volta aqui. Sarah Ashburn, agente e supervisora. Ashburn? Oi, sou eu. Oi! E aí, já está se acomodando na nova sala? Ah, são muito gentis. Quem precisava da promoção, né? Eu tô feliz por ter ficado onde a ação está. Tem muita gente que precisamos prender aqui em Boston, Mullins. É, precisamos. E aí? Fala. Já abriu a encomenda que eu te enviei? Ai, meu Deus, ainda não. Eu não abri. Desculpa, tá uma loucura. Porque o seu pai me mandou uma coisa também, então parece o dia de presente dos Mullins. Peraí. Ah, tá. Eu deixei um recado na frente. Significa que invadiu a minha casa de novo? Ah, talvez sim, talvez não. Incrível como aquela porta abre sozinha, tá? Legal, eu já vi. Porcaria de nerd, engraçadinha. Não, eu sei, é só brincadeira. Mas olha, olha atrás. Por quê? Você escreveu outra coisa... Sei lá, ruim, na parte de trás? Achei. Só... não faça ficar estranho. Garota órfã, agora você tem uma irmã, Mullins. Até mais, nerd. Só uma nerd pra conhecer outra. Tá bom. Fez ficar estranho. Tchau. Tchau. Oi, tem uma coisa que eu estive pensando e que tá me incomodando. Tem uma coisa pra você. Ah, tá. Ai. Achei seu amigo. Abóbora. Impressionante, né? Eu fui até Nova Jersey, fiquei andando pra cima e pra baixo, procurando em todo lugar. E quando eu tava pra desistir, passei perto de onde você morava e de repente eu vi um sininho. Aí eu pensei, espera um minuto. Olhei na janela da sua vizinha e vi esse cretino sentado no sofá. E eu disse, você vai vir comigo, mesmo se não quiser voltar pra ela. Ele lutou, é, né? Ele brigou comigo. É. Foi muito difícil. Mas eu tô feliz por, sabe, poder fazer vocês ficarem juntos de novo. Que surpresa boa essa, hein? É. Que surpresa, hein? Olha onde você tá. Ele nunca foi seu gato, né? Foi, não, não, merda, não, não. Põe ele na caixa. Põe ele na caixa. Ai, dá pra devolvê-lo. E por acaso eu tenho alguma escolha? Olha, vê se... vê se dá bastante água. Nem vem. Ele adora carinho. Não me faça colocar o gato no chão e te socar.